vai filmar, já sabe como é que é, né? Um, dois, três e. Episódio de hoje. Será que deu certo? Não, não é, é num pau só, é assim, ó, ó. Vai. Fala. Episódio de hoje. Será que deu certo? Tá show. É isso. Gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Flávio Guitabassi do canal Aqui Se Faz, Aqui Não Paga. E eu sou a Carla do Elas Não É Que Se Faz. E no vídeo de hoje, será que deu certo? É, deixa eu te falar, acordamos agora, né, mozinho? É, a cara inchada. Gente, rapidinho, antes de falar pra vocês hoje sobre argamassa caseira, a gente tá. Que dia é hoje? Dia 7 de setembro, feriadão. De 2000 e? 20. 2020, feriadão. A gente vai falar sobre a argamassa. Vamos te falar o que aconteceu, né? Infelizmente, vou te falar o que aconteceu. Mas deixa eu te falar uma coisa legal. Hoje, de noite, 8h20, nós teremos uma live sobre, né? Nivelamento de piso. Flávio, meu piso é de ardósia, né? Meu piso tá velho. Meu piso é de contrapiso, com buraco. Tem jeito? Venha participar, né? Vai ser muito legal. A gente vai estar simplesmente com um dos melhores caras do Brasil, que entende muito sobre isso, que é o Rafael, da Sage Marchiori, Epoxy Floor. E o nosso arquiteto Édipo, da Arq Sete Decorações. O cara saca muito. Então, venha participar, tá? Eu falo isso. Porque vocês ficam me perguntando lá no nosso canal, né? E a gente não tem tempo. Lá você tira sua dúvida mesmo, É, tá? lá. É Ninguém lá fica uma live, sem pergunta, é né? verdade, uma live que dura mais ou menos uma Uma hora e hora e meia. 20, uma hora e meia, mas que E responde tem o tudo. suporte do chat, né? Que a Mariana Sim. fica lá, minha esposa fica, e fica nós três ali observando, eu, o Rafael e o Édipo. Então, o que você tiver dúvida relativa a piso, ó, Flávio, porcelanato líquido, resina epóxi, tinta poliuretano, tudo, só novidade. Então venha participar, tá? E hoje não poderia ser diferente. Deixa o pessoal dar uma olhadinha, meu amor. Ó, nosso piso é que nós colocamos em 28 de abril de 2018, né? Tem mais de É, dois dois anos. anos e meio. Dois anos e pouco. Isso aqui deu uma polêmica na hora, vocês não têm noção. Eu recebi, acho, de empresa de argamassa, né? A gente Foi. recebeu muito e-mail. Tira esse vídeo do ar, não sei o que lá, vou processar vocês. O que que é? Nós fizemos uma argamassa caseira, tá? Então preste atenção que eu vou te mostrar o vídeo, tá? Vocês vão ver. E a gente vai bater aqui pra ver, tá? É o nosso piso efeito madeira. Muita gente falava, né? Ai, não, piso. Aqui, Vai soltar? aqui, né? A gente tá fazendo obra e tá com poeira, né? A gente nem É. limpou, né? A gente nem limpou, tá? Mas é um piso que não escorrega, né? Tudo isso. Mas aonde a gente quer chegar? Eu acabei de ver agora, liguei para algumas lojas aqui de Maricá e eu vi em alguns sites, né, o preço da argamassa. Vamos lá. A argamassa AC3, ela varia, dependendo da marca, de R$ 22 a R$ 40. Então você pode comentar aqui, que isso é muito legal para a gente interagir, qual é o preço da argamassa AC3 na sua cidade, né? Para quem não sabe, AC3 é área interna, externa, né, e piso sobre piso. Show de bola? Isso é importante. E também comenta pra gente o preço da AC2. Por quê? Porque eu quero te dar uma dica legal. E hoje, né, nosso canal cresceu, a gente estudou muito mais e a gente pode te falar com propriedade. Flávio, o que que você usou aqui? Vamos lá. Nós usamos na época, a gente estava começando nesse ramo, nós usamos a Assim, AC1 com 3 colheres de cimento para cada 10 quilos. Vai colocar meio saco dessa argamassa. Ó, se você puder comprar, se você puder comprar uma barricazinha dessa aqui, é muito legal para você estar fazendo a massa. Agora vem importante, tá? Botou aqui a metade do saco, você vai colocar 3 colheres de cimento. Quanto que é o cimento? R$ 14 o saco. na época o cimento era R$ 14, hoje o cimento aqui tá 17, aumentou, né? Pandemia, tem essas paradas aí, né? A argamassa aqui tá 7,90, né? Vamos botar aqui, então nós não gastamos, bota aqui R$ 10 para fazer uma argamassa boa. Só que hoje a gente tem que ser sincero, a gente estudou muito. Então a gente percebeu o quê? Uma argamassa que tá aí, né, R$ 40 a C3, vamos botar 35, né? Vamos pegar a mediana, 35. O que que eu posso te falar? Se você colocar, né, nenhuma C2, que é uma argamassa mais forte, e ali tem polímeros que vem em pó, tá embutido ali, né? Para quem não sabe, a C2 é para área interna e externa. E a AC1 é só para área interna, não área úmida, tá? Não é para banheiro. É para quarto, para sala e por aí vai. Só que é o seguinte, se você pegar uma. Flávio, mas eu tenho medo. Gente, na nossa época dos nossos pais,
Você sabe como é que fazia o assentamento de piso? Era uma lata de cimento, eles deixavam o piso mergulhado. Mas enxerga a massa. Você, e botava, e ficava lá na casa da minha mãe, né? É todo assim, aquele piso é antigo. Fortíssimo. Fortíssimo, e nunca soltou. Ela pagou um pedreiro pra mudar de piso. O que aconteceu na casa da minha mãe? Durou meses. É, o cara foi lá, o cara... Porra, mas pra você entender, né? Por que, que a gente começou com esse negócio de canal também? É. Foi por causa disso também, tá? Mal, mal profissional, né? Foi uma coisa que a gente falava, né? É. Né? Nossa parede aqui, né? O cara embolsou, como é que ficou? Sim, a gente. É, mas minha mão ficou inchada. A minha mão ficou inchada, a gente pagou um cara pra fazer um negocinho de nada, até que ver, cara. Foi uma luta que chegou da mãe. Foi aí que decidimos pôr a mão na também, massa. Também, porque até aí a gente nunca tinha mexido com isso, né? É. Aí o que acontece pra você entender? Flávio, então o que você tá me dizendo? Nós fizemos com uma C1, né? A gente não vai mentir pra você, tem um vídeo aí, vocês vão ver. Mas se você usar uma C2, tá? Com cimento, vai ficar muito melhor, porque tem polímeros que não tem na C1. Show de bola? Flávio, quanto que vai sair? Uma C2 aqui, aonde eu moro em Maricá, tá R$14,90. Se você colocar aí, né, 4 colheres de cimento para 10 quilos, você vai ter uma argamassa aí, né, vamos botar aqui, né, por R$17,00. Acho que até menos, porque o cimento, né, 4 colheres, acho que não dá nem um quilo, né? Mas para você entender, uma argamassa boa que nós fizemos aqui. Se você quiser comprar C3, tiver com dinheiro, show de bola, cai dentro, né? Eu tô falando para quem não tem condição. Sim. Agora você quer massacrar e não vai sair caro? Gente, porque depende... Tem argamassa aí, eu vi no site, que tava até mais de 40, tá? Tô falando aqui, o preço mediano, geralmente é de 30 a 40. Você conta a promoção em loja, mas, né, é um preço aí, né, botar 29 e 27. Se você quiser, né, massacrar... Não, Flávio, eu tô com medo, né? O que é que você faz, então? E isso aqui, eu já tô te dando uma garantia, porque eu conheço o químico, e os caras são meu amigo, e falou que a diferença é que na argamassa vem pó e, né, e existe o líquido. O que que é? São os adesivos... Para massa, que existe, né, adesivo para argamassa, que é para isso, né? Algumas pessoas botam até o porcelanato com essa técnica. Então, o que que você faz? Você vai comprar uma C2, vai botar 4 colheres de cimento, né, e vai usar um adesivo para argamassa, né? Eu vou dar um exemplo, né? Mas a chapisco, né, é um adesivo para argamassa. Você coloca para cada 20 quilos, para cada 20 quilos você vai colocar 200 ml, tá? Então, é 100 ml para cada 10 quilos, ok? Tu vai ter uma argamassa forte. E pra gente finalizar, muita gente na época me criticou, falou que eu tava colocando o piso errado. Porque eu não passei na peça e no chão. Coloca o piso, ó, deixa mais ou menos um dedo, ó. Soltou, aperta e dá uma empurradinha, ó. Aqui eu tenho, né, um espaçadorzinho aqui, ó, 2 milímetros, ó. Encostei, alinhadinho com a linha, ok? Finalizou. Vem aqui, ó, apertadinho. Se você tiver um martelinho de borracha, que tava aqui nesse momento... Perfeito. Não tem como errar, porque você está colocando piso sobre piso. Então, nesse vídeo, né, no nosso canal, você vai aprender a fazer argamassa. Você vai aprender a rejuntar, vai aprender a fazer esse piso aí. Muito. Mas eu vou pegar uma vassoura para a gente bater aqui, para tirar a prova, né, para a gente ir para o vídeo de eu fazer umas argamassa, tá? Minha esposa vai pegar lá o coisa. Por quê? A gente na época não era profissional, gente. Meu piso... Tá em perfeito estado, mas eu vou bater para que vocês vejam, né? Quem é profissional aí do ramo vai matar na hora, não tem pegadinha, né? Não refiz, é o mesmo piso, a gente nem usou mais, a gente nem achou mais esse piso, porque ele foi muito difícil de você comprar, na época era uma promoção de loja, vocês sabem que quando você compra aquelas promoções de loja, aquilo ali é ponta de estoque, né? Então, você compra, você tem que comprar 3 caixas e deixar guardado, tá? Porque nossa intenção era botar aqui depois e a gente não achou mais, esse modelo a gente não acha, tá? Ele é muito brilhante, tá? É porque tá sujo, tá fazendo obra aqui na frente. Eu tô fazendo obra aqui, ó. Você tá fazendo obra aqui, o cara tá fazendo ali no corredor. Então, usa muita esse poeira. Aqui? É. Porque esse aqui tem ponta de madeira, esse aqui é de borracha. Ponta de madeira, só pra te mostrar, né? Não precisa fazer. É, aqui, ó. Ó. Precisa te mostrar o que é barulho de oco, né? Que todo mundo... Aí tem profissional no nosso fone. Então, vem pra cá, lá de cá, mano. Isso. Então, veja o vídeo até o final. Recapitulando. Eu usei aqui, né? Uma C1, né? Com 4 colheres de cimento ou 3 na época. Não lembro, a gente vai ver no vídeo. Mas onde eu quero chegar, Flávio? Eu quero comprar uma... Eu quero fazer pra dentro da minha casa. Certo? Dentro da minha casa. Eu quero botar na sala e quero botar no quarto. Quer um bisu de amigo? Use uma C1 com 4 colheres de cimento. Vai ficar top, né? Uma argamassa boa. Flávio, eu quero fazer uma C3
é, para piso sobre piso. Aqui foi piso sobre piso, vocês vão ver, né? E fora que aqui é água o tempo todo, gente. Né? Não é como uma área interna que você só vai passar um pano. É. Aqui é água, piscina, é água, eu lavo isso aqui direto o tempo lava, todo, é. Tá? Duas vezes na semana eu lavo para tirar a poeira. Então, é, não tem história com a gente, é. Né? Até porque, que eu te falei, a gente tá fazendo review de tudo, pra gente falar assim, ah, gente, a gente fez, deu errado, é que eu te falei, a gente não é profissional, a gente falaria, ó, deu errado, gente, é, mas não deu. E outra dica pra gente finalizar, é, até pra quem trabalha com efeito madeira, que são aqueles efeitos lá atrás, ó, esse efeito aqui, ó, isso aqui é tudo com argamassa, isso aqui é com massa acrílica, mas o lá de trás é argamassa, né? Olha lá, lá onde tá o chifre de viado aqui, ó. Tá vendo? Então é até uma dica também para você economizar. Poxa, Flávio, eu quero fazer na área externa, né? E vou comprar uma C3, né? Que eu sempre indico a C3. Pô, você usa aí, né? Uma C2. Só para te falar, né? Que eu falei do Mazda Chapisco, ele tá o litro, né? Tá sendo de 10 a 12 reais. Eu acabei de ver, né? Então, um litro de 10 a 12. Se você fizer, né? 100 ml para cada 10 quilos, cara, com 10 reais, você faz aí 100 quilos de argamassa. 100 quilos de argamassa, né? Então é muita coisa, muita então economia. Muita economia, se você calcular, né? E vai ter uma coisa que é, o troço é adesivo de parede mesmo, tá? É pra chapisco, tá bom? Então veja o videozinho até o final, tá bem esclarecido, tá? E qual é o nome desse quadro? Será que deu certo? E aí deu certo, fala. Deu certo. Não, o nome do quadro é E Aí Deu Certo. Ah, E Aí Deu Certo? E Aí Deu Certo? E Aí Deu Certo? Vamos lá, um, dois, três e... E Aí Deu Certo? Certo? Valeu, gente. Manda um beijo. Manda seguir o seu canal. Qual é o seu canal? Segue o Elas no Que Se Faz, mulherada. Os meninos também. Estamos colocando a mão na massa lá. E pode pedir aqui embaixo o vídeo que você quer ver de coisas que a gente já fez. É, porque isso é importante, tá? Isso aqui foi muita gente pedindo. Flávio, e deu certo, deu certo. E a gente quis te mostrar. A gente vai e te aqui, mostrar. Galera, ó, no Elas no Que Se Faz, eu estou respondendo todo mundo. Porque aqui o canal ainda está pequeno, tá? Porque no Que Se Faz aqui não paga? Não tem mais condições de responder Facebook, ninguém. Então, miga pro Elas, que eu tô respondendo vocês. Pegando tudo que é meu. A dica de hoje é muito básica, né? Isso aqui vai dar muita polêmica aí no canal, porque a gente sabe que, né, primeiramente, que algumas empresas vão ficar falando, e segundo, porque alguns profissionais do ramo, que trabalham já com isso, né, também podem questionar. Mas eu posso afirmar o seguinte, antigamente as nossas casas não eram usadas nem argamassa, era no cimento, né, e era um piso muito bom. Então, isso aí já fica na... Uma dica para vocês, gente, eu vou ensinar para vocês estar fazendo um piso sobre piso caseiro. É, a gente sabe que um piso sobre piso, gente, custa de R$ 30 a R$ 22, concorda? E é uma coisa muito cara, então o que a gente vai fazer? Eu já fiz na minha casa, deu super certo, tô até hoje aí, já tem 3 anos e não deu dor de cabeça. Então vim compartilhar isso com vocês, né, que é o objetivo do canal. A gente vai criar uma massa, né, uma massa para que você possa colocar no teu piso. Né? Na parte interna, ok, gente? Se você for fazer a parte externa, já tem outra dica. Então vamos lá, o que você vai comprar? Um saco de argamassa AC1, tá bom? Custa em média de R$ 7 a R$ 9. Então aí tu já economizou, né? Olha a diferença de valor, né? Bota 26 para 9. Então o que você vai fazer? Vai vir aqui, ó, vai colocar meio saco dessa argamassa, ó. Se você puder comprar, se você puder comprar uma barricazinha dessa aqui, é muito legal para você estar fazendo a massa. Agora vem importante, tá? Botou aqui a metade do saco, você vai colocar 3 colheres de cimento. Quanto que é o cimento? R$ 14 o saco. Olha quanto vai durar. Então você coloca uma, duas... 3 colheres de cimento, fácil, né? Ó, vai misturar bem, certo? Depois vai acrescentar água. A quantidade de água a gente tem aqui, né, no saco da argamassa, então até você obter a massa homogênea. Então pode fazer sem medo de errar, você vai ter um gasto muito pouco. Somando com o cimento não vai dar nem 10 reais, né? E tem argamassa que custa aí 7 reais, 7,50, né? E 9 reais, esse é o preço. Então é uma ótima dica para você. Para você estar economizando na sua casa aí e tá fazendo. Aqui a gente vai fazer, né, o piso sobre piso. Filma aqui, minha filha. Então a gente vai colocar aqui e vai mostrar para vocês como é que vai ficar, tá bom? Então fica mais uma dica do Que Se Faz Aqui Não Paga. Fazer sua argamassa piso sobre piso. Valeu, fica na paz. Um abraço.